Olá, amigos da Rede Mundo Maior de TV. Bem-vindos à 17ª série do Despertar da Consciência. Esta é uma parceria com a Rush Video Produções e a SGTV de São Gotardo, Minas Gerais, o estúdio Fernando Miramês de Olivídio, de Mato Grosso do Sul, e a Rede Mundo Maior de TV de Guarulhos, São Paulo. Esta série tem um brilho todo especial, né, Sebastião? Com certeza. Porque falaremos nessa série sobre o filho que nasce do despertar da consciência. Nossa série se chamará O Despertar da Consciência do Átomo ao Anjo, que é o nome do nosso primeiro livro, né, Sebastião? Com certeza. Para quem não conhece o Sebastião, vou ler aqui a biografia que está no livro também. Quem adquirir o livro depois vai poder confirmar, né? O Sebastião é autodidata, se dedica intensamente aos estudos e à divulgação do ensino universal dos espíritos, ministrando palestras e seminários por todo o Brasil. Apresenta o programa O Despertar da Consciência pelas redes Mundo Maior de TV e Rede Boa Nova de Rádio, de Guarulhos, São Paulo, retransmitido por outras emissoras. Mediante aos estudos e pesquisas a que procedeu, com base nas obras da codificação espírita e coligadas, desenvolveu raciocínios que possibilitam uma compreensão mais ampla e veraz do espiritismo. Possui vasto acervo de áudio e vídeo. E essas informações, quem quiser adquirir os conteúdos do Sebastião, pode entrar no site www.sebastiãocamargo.com.br. Vai encontrar lá uma grade de programas, de DVDs, de MP3, para você poder estudá-los. Não é isso, Sebastião? Com certeza. Então, Sebastião, como você chegou ao espiritismo e como ele representa, o que ele representa na sua vida? Infelizmente, né, a maioria de nós chegamos ao espiritismo, a um segmento religioso qualquer, ou até filosófico ou científico, normalmente por meio da dor, e uma grande dor. Mas permanecemos nesse ensinamento que ilumina e liberta a consciência pelo um imenso amor. Porque, graças ao ensinamento universal dos Espíritos, podemos compreender a nossa origem, a nossa verdadeira natureza e a nossa real destinação. Então, sabendo o que é, para que serve e como usar, nos tornamos o autor consciente de nossa realidade, já que somos responsáveis pela reconstrução do nosso passado, pela elaboração do nosso presente e a construção de nosso futuro. Tá, mas explica para nós como que você conheceu o espiritismo, Sebastião. Na realidade, o espiritismo chegou em nossa vida após ter sido desenganado pela medicina. E após muita insistência de nossa esposa, a Vilma Camargos, que foi espalhando obras pela casa inteira, até que um dia uma das obras que nos chama mais atenção, a Gênese, né, da codificação espírita, foi colocada no banheiro e numa posição que não tinha como não enxergá-la. E aí nós começamos por esta obra que, se qualquer um de nós lermos, estudarmos só o capítulo 14, já nos tornaremos médicos de nós mesmos. E a partir dali, não paramos mais. Muito bom. Então quer dizer que a Vilma teve um pontapé inicial para que tudo isso iniciasse e acordasse. Ela é vamos falar assim, o anjo de luz, né, o elemento crucial para esse despertar da consciência e para essa entrada, essa chegada nós no Espiritismo. Até porque muitos de nós entramos na doutrina, mas poucos permitem que a doutrina entre nele próprio. E a doutrina hoje, pode-se falar assim, eu sou a doutrina ou a doutrina sou eu, no sentido particular do termo. Porque não só apenas entrei no Espiritismo, mas de fato ele entrou e faz parte dioturnamente de minha vida. E desde esse episódio, né, que você pegou esse livro e já começou a estudá-lo, isso faz quanto tempo que começou esse estudo e culminou a esta obra? O estudo, na realidade, tem em torno de 30 anos que teve esse início. Mas aprofundar nas entrelinhas da codificação, porque a cada dia que nós vamos estudando esse conteúdo, nós vamos enxergando novas vertentes desse ensinamento. Tem uns 20 anos, mais ou menos, no material que culminou no nascimento desse filho. Que só para organizá-lo em forma de livros,
Nós já temos mais de 8 anos nesse trabalho de organização, dessa compilação, dessa síntese desse estudo, né, amplo que estamos fazendo há quase 20 anos ou há mais de 20 anos. Sebastião, e como que você chegou a este nome, o Despertar da Consciência? O que que você projeta nesse nome? O que que ele tem a passar para nós? Esse nome, na realidade, foi sugerido por Leon Denis e Fernando Miramés de Olivídio, né, que são os autores ou os orientadores dessa obra, juntamente com Joana de Angelis. Eles quiseram, de fato, prestar uma homenagem porque essa autora, esse espírito luminar, é que fala muito desse despertar da consciência. Então, o nome, o Despertar da Consciência, veio das obras de Joana de Angelis. Do Atma, o anjo, é porque o Espiritismo trata da origem, da natureza e do destino dos espíritos. E na questão 540, para homenagear o Livro dos Espíritos, lá diz que tudo cresce, tudo evolui, desde o átomo primitivo ao arcanjo que começou por ser átomo. Então, o despertar da consciência do átomo ao anjo, já que consciência significa quantidade e inteligência a qualidade desta consciência. Então, onde houver um ou mais desses elementos, forma-se uma consciência. Que segue rumo à angelitude. E como que surgiu esta ideia de publicar um livro, Sebastião? Até então, só estarmos estudando o Espiritismo e tentando aplicar em nós e dividir com aqueles que buscavam algo semelhante. Mas, num dado momento, um dos elementos, um dos componentes do grupo, para ser mais exato, uma mente feminina, a nossa irmã Erandi Lopes, ela sugeriu, por que não colocar isso em forma de uma apostila, de um livro, para que outros elementos, além dos nossos grupos, tivessem acesso a esse conteúdo. Né? Nesse momento, ainda estávamos no início do programa O Despertar da Consciência na rádio, mas a partir dessa ideia, outro elemento, João Francisco, deu o tom de como seria essa obra. Ela precisa pelo menos ter três bases fundamentais: mostrar o que é o ensinamento universal dos Espíritos, para que serve esse ensinamento e como aplicar isso na vida prática. Então, o que é, para que serve, como usar, e a sugestão da outra personagem deu o início para a elaboração, a confecção que fora construída por milhares de mãos, de mentes. Porque foram muitos dos elementos do plano físico, do plano espiritual, que nos ajudaram a compilar esses ensinos e a organizá-los de forma didática para facilitar a iluminação e libertação de outras consciências. Quando as informações de um livro desse tendem a chegar às nossas mãos, ele tem seu caminho a percorrer até concluir a obra, né? Importante talvez você falar também para os nossos telespectadores como que foi, Sebastião, que você pôs o despertar da consciência a primeiro momento para as pessoas na rádio, na TV, como que foi esse convite, como que veio isso a público? Daquele estudo todo que você conheceu, veio estudando a doutrina e começou a fazer as palestras e teve essa oportunidade de vir à Rede Mundo Maior de TV, à Rádio Boa Nova e agora culminando com a saída desse livro. Nós começaríamos agradecendo a Deus, como está no próprio livro inicialmente, pela oportunidade de sermos átomos a caminho da angelitude. A espiritualidade que nos orienta, os encarnados, aos nossos familiares, pela paciência, pela compreensão, enfim, a tudo e a todos os seres que nos deram apoio, quer seja vibrando para que isso funcionasse, para que isso desse certo, o apoio monetário, o apoio físico, a dedicação intensa de todas as formas, e em especial agora ao leitor, porque sem o leitor nada adiantará o resultado final. Então, esse trabalho de elaboração, de confecção, com o auxílio da editora Chico Xavier, que fez todo o amparato, todo o apoio logístico, registrando na Biblioteca Nacional a logomarca, o selo da editora, tudo que necessitamos. Né, com o apoio do Hilário, Isoldino e todos os demais componentes, os demais parceiros que estão auxiliando na divulgação, enfim, tudo e todos os seres que, de uma forma direta ou indireta, que contribuíram para que ele
que esse filho nascesse, porque é um trabalho longo. Só de organização, a correção ortográfica, toda a estrutura para que isso se tornasse um livro de fato, foi trabalho de muitos, mas muitos mesmo. Só para você ter uma ideia, professoras que agiram diretamente, né, a Célia Firmino, a Rosa Sanches, que ficaram mais próximas, mas a Terezinha Dourado e várias outras, a Irandi, a Neuza Marques, a Vera Lúcia, todos esses elementos e outros, uns faziam a leitura, né, crítica e achando falhas, outro a correção ortográfica. Então, pela ajuda de muitos mesmo, de muitas mãos, é que foi possível nascer um filho. Porque muitos desconhecem o trabalho que dá a confecção de uma obra, principalmente uma obra que estuda a parte filosófica, científica e moral. Então, a parte da espiritualidade, a parte da anatomia e fisiologia e a parte da conduta do ser no sentido geral. Muito bem. Vamos continuar esse mesmo assunto, né, Sebastião, no próximo bloco. Voltamos já.